mexe a cabeça. Ó, esse aqui, velho. Ó. Ele mexe a cabeça. Esse é o meu? Ó, bebê, esse aqui, ó. Sobe pra cima e pra baixo. Não vi. Olha só. Os 4 bichinhos que a minha colega. Mamãe, deixa eu vou abrir o meu, eu acho. Mamãe, eu posso abrir com você? É assim. E esse é o outro bichinho, ó. Então a Vi ganhou esses 4 aqui, né, Vi? Deixa eu ver. O panda, o lagarto e a calopsita. Gostou, Vi? Ela gostou, então ela vai guardar agora.